Infelizmente, recebemos agora uma informação muito triste de uma perda que acabou acontecendo nestas últimas horas. Infelizmente, esta triste notícia acabou sendo anunciada. A causa, pessoal, da morte, a causa da morte desta famosa ainda é um grande mistério. No entanto, os seus amigos, os seus familiares se encontram abalados e tristes após esta informação acabar ganhando destaque. Eu já te conto quem foi essa querida que nos deixou. Também nós temos informações às pressas que envolve a nossa querida cantora Simoni. Chega agora, pessoal, esta informação depois de uma batalha difícil contra um câncer de intestino. Chega agora esta notícia envolvendo a famosa. Além disso, uma notícia que envolve, pessoal, a nossa querida artista Preta Gil. Esta informação também acaba de ser anunciada, também acaba de ser confirmada nestas últimas horas, aonde envolve e afeta diretamente a famosa. Eu já trago todos os detalhes, antes eu só peço a você que deixe um like, se inscreva e também ative o sino das notificações, que assim você não perde nada, não perde nenhum de nossos vídeos, e agora sem mais delongas e sem mais enrolação, vamos com estas informações que acabaram sendo confirmadas às pressas. Segundo informações divulgadas pelo site de notícias revista Quem, a artista Preta Gil, com 49 anos, participante do programa Roda Viva da TV Cultura na última segunda-feira, dia 4, compartilhou sua mudança na percepção da morte após enfrentar e concluir recentemente o tratamento contra o câncer de intestino. Ela expressou que a experiência da doença alterou suas perspectivas, deixando o pessoal de ser uma fonte de preocupação constante, Pretagio afirmou que se cuida para desfrutar de uma vida duradoura. Consciente de que a finitude é parte da existência e compartilhou ter tido uma experiência de quase morte durante a sepsemia, durante o tratamento de quimioterapia na qual ela acabou enfrentando. Ao relembrar este momento dramático, a cantora destacou o apoio do seu pai, Gilberto Gil, que a aconselhou a se conectar com a natureza e aceitar a inevitabilidade da vida. Ela ressaltou a poesia, humanidade e afeto nas palavras do seu pai, que a encorajaram a encarar a possibilidade da morte sem medo, apesar da apreensão inicial. Pretagio também abordou a questão das cicatrizes em seu corpo, revelando orgulho por elas. Com cicatrizes no peito, resultados da quimioterapia, na barriga após a remoção do tumor e na lateral, associada à bolsa de listomia, ela rejeitou os estigmas sociais, desafiando a pressão para se conformar com padrões pré-estabelecidos. A cantora enfatizou a importância da liberdade, defendendo o direito de viver plenamente. Usar biquíni ao compartilhar sua jornada pois suas cicatrizes simbolizam a vitória sobre a luta pela vida. Além disso, abordou a gordofobia, reconhecendo os avanços na luta contra ela, embora esteja ciente de que ainda há um longo caminho a percorrer para atingir o ideal desejado. Mas e você, pessoal? O que você pensa sobre estas Situação que a famosa cantora Preta Gil acabou enfrentando. O que, que você pensa deste câncer na qual ela acabou sendo é, diagnosticada neste né, câncer do intestino? Deixe sua opinião aqui abaixo nos comentários e agora já vamos para a próxima notícia. Segundo informações divulgadas pelo site de notícias Revista Quem, Simone, pessoal enfrentou um câncer de intestino e concluiu seu tratamento em agosto do ano passado, marcando o fim de sua última sessão de quimioterapia. Hoje, terça-feira, dia 5, a cantora refletiu sobre a coragem necessária para enfrentar a doença e prestou homenagem a todas as pessoas que já passaram por experiências semelhantes à dela. Ela compartilhou uma mensagem inspiradora, destacando que a vida não se trata de ser forte o tempo todo, mas sim de enfrentar desafios, cair, suportar dificuldades e ainda assim levantar-se para continuar a jornada. Simoni ressaltou a importância de reconhecer que as fases difíceis também têm um fim e expressou sua admiração por todas as mulheres e homens que enfrentam o tratamento do câncer a cantora reconheceu a complexividade da montanha russa de sentimentos que acompanha o tratamento do câncer enfatizando a compreensão que apenas quem passa por esta experiência pode ter ela encerrou sua mensagem encorajando todos a nunca perderem a fé destacando a resiliência necessária para superar tais desafios mas e você, pessoal? O que você pensa sobre essa situação enfrentada pela famosa artista, pela famosa cantora Simoni nessa batalha contra o câncer? Deixe sua opinião aqui abaixo nos comentários. E agora já vamos para a próxima notícia deste vídeo. Segundo informações divulgadas pelo site de notícias G-Show. Uma roteirista e produtora norte-americana, Janice Burgess, faleceu na última segunda-feira, dia 4, aos 72 anos. Burgess foi a mente por trás da criação popular do desenho infantil Os Black Wings, que esteve no ar de 2004 até 2013, cativando uma geração de fãs ao redor do mundo. Até o momento, a causa de sua morte oficial ainda não foi confirmada. Na noite do anúncio, o nome do programa rapidamente se tornou um dos tópicos mais comentados do Twitter, com perfis dedicados à cultura pop expressando pesar pela perda da roteirista. Contudo, não havia uma confirmação oficial até que Franz Yaman, colega de profissão de Burgues, confirmou o falecimento em uma postagem através das redes sociais. O legado de Genice Burgues perdura através do impacto duradouro de Os Blanks na infância de muitos espectadores ao redor do mundo. Vale destacar que várias homenagens acabaram sendo realizadas, acabaram sendo feitas através das redes sociais. Muitas pessoas acabaram lamentando profundamente esta partida, né? Ela foi ainda bastante, pessoal, tinham ainda bastante é, longos dias né, pela frente. É, ela acabou não resistindo, né? A, a, a alguns problemas que ela vinha enfrentando. Porém, pessoal, não se sabe exatamente qual foi o problema de saúde, qual foi a, o, a, a situação que levou ela a perder a sua vida. Infelizmente, com grande tristeza, né? E com com um grande pesar, ela acabou não resistindo, acabou falecendo e com toda certeza deixou um grande legado, pessoal. Seus familiares, seus amigos, neste momento se encontram abalados, tristes, sim, mas sabendo, pessoal, que ela deixou um grande legado no mundo da TV, que marcou época por seu talento, é, por sua resiliência. Então, neste momento, os fãs estão enlutados. Porém, é, tem, com toda certeza, é, tenho a certeza de que Janice Burgues deixou um grande legado. Eu deixo aqui nossos sentimentos.